junto, pessoal. E o tempo tá nublado aqui na nossa roça. Nublado, sem sol mesmo. E nublado pra nós aqui, ó. Que vamos arrancar, ó. Tiririca. Tá sofrendo com tiririca aí na sua roça? Nós também. Aqui nós sofremos com tiririca também, né, Rogério? Aí. E chegou a época dela. E hoje estamos aqui na plantaçãozinha de alface. Já arrancamos ali do coentro. Atrás de nós também tem alface que está bastante atacado com tiririca, então a nossa missão hoje aqui é limpar esses canteirinhos de tiririca aqui. Pega um monte aí, Rogério, para mostrar para a galera. Olha aí, ó, molezinha. Tirou do canteiro, joga fora, viu? E tá juntando aqui para jogar fora da roça, para não brotar de novo não, porque senão você tira aqui, dá uma chuvinha, ela já volta para a terra de novo, tá? Tá aqui. 10, 15 dias já tá maior que o alface de novo. Então tem que tirar na mão e dar fim delas aqui na roça. Ah, Marco, tem mata-mata pra tiririca? Não tem. Pra nós aqui não, né? Já ouviu falar, Rogério, algum? Não, né? Tiririca aqui na nossa roça não tem vez não. Ah, se fosse rápido tirar a tiririca do canteiro assim, né? Nós tava feito. Agora aqui, ó, dica que eu dou pra vocês. Quer ter um coentro assim aqui, nasce no limpinho, ó. Esse aqui, ó. O Dual Gold. Semeou o coentro aqui. Aqui para nós, ele vai germinar com 9 dias, vai. Então até 7 dias, até uma semana, eu consigo aplicar ele aqui. Pode colocar 2 copinhos aí na bomba de 20 litros. Ah, Marco, tô com medo de pôr 2 copinhos. Põe 1 copinho então. Aqui eu boto 2. E você joga por cima, até uma semana depois de plantado. Seu coentro vai vir assim, ó, nascido no limpinho. Aí depois, se precisar, você vem aí com a Falon ou com a própria enxadinha mesmo para limpar o mato do coentro. Mas a dica que eu dou para vocês é isso, ó. Usar mata-mato Dual Gold. Qualquer semente que você usar, você pode em seguida aplicar. Ele vai segurar o mato e sua verdura vai nascer no limpo. Muda não dá certo, hein? Outra dica que eu vou dar para vocês aqui, ó. Tá vendo o mato no meio da couve tudo amarelado, morrendo, ó? Aqui, ó. Vai ficar canteiro tudo limpinho. Apliquei aqui o Rigrone. Você chega ele bem baixinho, sem vento. Hoje tá ventando muito, não daria para aplicar. Mas, ó, você vem aqui, ó, sem vento, aplicando no pezinho da couve, tá vendo? Matou tudinho o mato. E a couve tá de pé. Já, já vai tombar todo esse mato aí, mas, ó, você já consegue ver, ó. Aí, ó. Vem aqui, ó, no pezinho dela. A couve já tá grande. Quanto maior a couve, melhor para você aplicar. Aí, ó, secou tudo o mato. Vou precisar passar enxadinho. Então, indicação que eu dou para vocês aí, ó. Rigrone, mata o mato no pezinho da sua couve. Aí é um zão grande de couve aqui, né, ó. Quer muda dessa couve? Eu tenho também. Na descrição do nosso vídeo aí, tem o nosso contato. Eu tenho muda dela para vocês, ó. Uma couve da folha larga. E, ó, esse daqui, por exemplo, tem 6 meses já que tem esse plantio de couve aqui. Então, é bem duradouro, tá vendo? Aí, ó. Tudo, o mato no pé da couve, tudo sequinho. Então, bora dar a dica aí para matar o mato da couve. Olha onde o Rogério tá lá. Tá, é um todinho de roça. Plantaçãozinha de alface crespa brida, que eu tenho semente delas também. Ó, o sol, sol pipocou um pouco. E não é, se você olhar aqui, ó, você vai olhando, tem bastante que morreu. Bastante. Ali onde eu tô tirando a tiririca também tem muitos que secou. E não é por falta de água não, que tá regando todo dia, uma vez por dia rega, mas aqui nós, hoje não, mas tava muito sol. Fim de semana passado, um sol para cada um aqui.
30 graus na sombra. Ó, tá vendo? Tem bastante que, além de segurar o crescimento, ele deu uma queimada. Ó, que eu falo que queimou. Tá vendo? Ó, tudo por conta do sol. Vocês leva um pouquinho de tiririca aqui. É isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Te convido a seguir nossas redes sociais, @agronosso. Tamo no Instagram, tamo no Facebook, tamo no TikTok também. Te convido lá a caçar nós lá no TikTok também. Tem bastante vídeo. Tô tentando postar um vídeo por dia lá. E tamo por aqui, ó. Sempre no Alto Tietê, Cinturão Verde de São Paulo e Mogi das Cruzes. Um abraço pra você que assistiu. Tamo junto.